calma, calma. Viu? É pilotão, hein? Ihu! Castrar ele é assim, ó. Tá aí daqui de 1,5 kg, viu? Ó. Hoje tá show. O cunaré já foi uns 8 não só. Não vem. Mais quanto, de quilo. Quanto não vem é assim, olha ó. Olha o tamanho da bitela. Tamanho da trairona aí, ó. Bruta. Aí o bitelão. Só. Só fera, ó. É bom na faixa. Olha. Show, viu? Hoje foi show, ó. Aí. Mas é assim, pode ir pro marinho, não pega nada, meu amigo. Ah, show de bola, viu? Aí, você tá aí, ó. Tem mais ainda, ó. Vitelão aí, ó. Tem mais ainda, ó. Assim. Matéria descarregando.